arrumaste o onde? Diga, diga. Onde é que arrumaste a tua moto? A minha moto estava aí dentro do vidro. Ah, ok. Meteste ao lado da minha, ok. Já foste buscar o B11. Ele tá, já tá tudo equipado, certo? Com os mísseis, com a metralhadora. Ok. O meu vidro também já está aqui. Este aqui é um F-15. Este aqui é da nova tecnologia mais recente que a gente temos. Ok, pera, não comece já a levantar o voo. O comandante, o coronel do fixo e o comandante vem aí. Ele vai aterrar também o seu B11. Estou a ver se está tudo em ordem, ainda. Ok, afirmativo. Eu também vou aquecer os meus motores. Eu preciso falar com o Tua, que ele anda-se a portar mal. É Div? Não escuta. Tenho que falar com o Tuga fixo, ver se consegues te conectar com ela, ok? Vou aqui ligar nos botões. Tuga fixo, tá, escuta? Me escuta. Aterra no hangar 1. Estou aqui já. É para o caso, é para o caso. Vamos já começar a levantar a boca. Vamos fazer aterragens rasas e vamos fazer um voo invertido. Despacha-te. Estou cá. Estás com o mesmo avião que eu? Sim. Aos 3 a gente saímos. 1, 2, 3. Ai, comida, peraí. É pá, Tuga fixo. Olha, que eu vou falar contigo agora quando estivermos no ar. Tu estás a te portar mal. 2, 3, bora. Eu quero um voo rasante ali ao pé. É para evitar os meus movimentos. Então, Tuga fixo, eu vou-te começar a explicar o que é que tu andas a fazer. Tu no outro dia aterraste mesmo já que não vou rasante ao pé da minha torre. Tens noção do perigo que é isso, puto? Tu não sabes aterrar em porta-aviões ainda. Não vi nada. Hã? Não vi. Pois, também não estou a ouvir muito bem, sabia? Desculpe. Pois, é bom que te desculpe mesmo. Olha, é o que eu digo. É o que eu digo, é que tu andas mesmo a portar mal. Tu queres que eu sinto já que eu ir em ti. Queres, deves querer aprender uma lição, Tuga. Olha, eu vou-te começar por explicar uma coisa. Para de dar voos rasantes em cima de nós, ok? Eu quase que ia cair na moto por tua causa há bocadinho. Está bem? Por isso, vê se paras de dar voos rasantes, não te importas. Tal como na torre e tal como no coiso. Tu tens noção como é que podia ter dado errado quando estavas a aterrar no porta-aviões? Eu não sei se tens noção disso, puto. Acho que não tens. É Div, explica lá os perigos. Olha a fumaça! Bem, não vejo nada. Capitão, tem um problema no motor, capitão. Não sei quem está aqui. Vou dar-te um segundo, tem calma. Eu estou aqui a pedir. Tu aterres como com o piloto, queres dar alguma coisa. Não quero perder mais uma. Onde é que tu estás? Tenho que fazer aterragem, rápido. Está a dizer falha no motor. Estou sem motor. Terra na pista 3. Vou tentar aterrar. Ai, não vira. Alguém me escuta? Me escuta. Vou aterrar agora. Aterra aqui, entregou coisa no andar, eu vou te explicar a nova missão. Tuga, tu estás com um problema no motor, certo? Estou um bocadinho. Ok, não vais poder participar. Estava a dar um bocadinho de fundo. O quê? Não vais poder participar nesta missão. Vou, isto é só um bocadinho. Não, mas tu vais ter de seguir as minhas ordens e não vais participar na missão. Muito bem. Foda-se. Eu vou explicar a missão a ele. Então pronto. Travei-se. Deixa isso aí. Deixa essa porra aí parada. Tu podes meter o teu jato no arranjo e depois pegas outro, mas tu não vais participar aqui. Bora, vai. É Div, eu já te expliquei a missão, já sabes o que é que é. Levanta voo já. Parece que temos um inimigo mais ou menos uns 400 nós do chão. E 60 mil pés. Ele aproxima sem briga, ele está a chegar perto. Estás-me a mirar? Começa-me a tirar a mira. Ok, o inimigo está mais ou menos a 400 nós. Tu é que tens radar. O meu F-15 é muito antigo. Tu estás com um jato moderno. Eu estou a usar uma peça de museu. Parece aquele jato que eu estava a usar outra vez. Lembra-te que eu passei... Só tive a fumaça, não sejas burro. Só tive a fumaça. Quer que nós vamos ter com o inimigo ou quer que o inimigo venha até connosco? O inimigo está a vir ter connosco. Então esperamos por ele. Para podermos começar a atacar. Usa as tuas reservas de mísseis. Quando acabar, usas a metralhadora. A tua metralhadora é explosiva. Afirmativo? Afirmativo. Vamos lá ver se ele vê.
Você é que tem a localização dele, é que eu já te disse, isto não tem radar. Consigo ter a localização, onde é que ele está? Vai na nossa direção, está em frente a mim. Em frente a mim? Em frente a mim. A ti, onde é que tu estás? Estou no lado do hangar. No hangar que guarda-se jatos? Exatamente, estou com o inimigo, vou começar a mandar mensagens. Comecei a mandar um primeiro aviso. Eu não estou-te a ver. Mandei primeiro aviso, vou começar a atacar ele. Estás em cima ou em baixo? Ou em baixo. Em baixo? Estou com eu na mira, posso começar a mandar mensagens? Tens de ser atacado primeiro, para poderes começar. Espera que ele te ataque, mas fica a ameaçar com a mira. Eu estou a ver as sombras. Ataquei só uma vez, como é que ele viaja? Ameaça-lhe com a mira, também estou. Se ele te começar a mandar mísseis, quem é que foi este míssel que mandou? Foi teu ou teu? Pode eu. Fui eu que mandei. Não, não ameaças assim, ameaça só com a mira, para ver o que é que ele faz. Eu estava só a ver o que é que ele queria. Está embaixo de mim. Estou com a na mira. Eu também, dois jatos não. É pouca coisa. Estou com ele na mira? Foi eu? Também estou com ele. Passou agora por mim. Vou dar a volta para não conseguir comigo. É disso, estou com ele na cola, ele está atrás de mim. Ok. Posso mirar nele, rapidão? Ele está, acho que ele está a me disparar, que eu ouvi uma metralhadora ou alguma coisa assim. Ok. Mas não lhe disparo ainda, eu acho que eu não tenho a certeza se eu fui atacado ou não. Eu estou atrás dele, vou-lhe ameaçar. Vou-lhe ameaçar, estou com a mira centrada, a mira travou, saiu. Ok. Está por baixo. O que é? Escuta? Sempre. Não estou na cola, eu estou na cola dele, ele está atrás de mim. Atrás de mim? Vou me ameaçar com algum míssil. Fica atrás de mim de qualquer forma. Eu dou-te reforço se ele tentar te ameaçar a ti. Não mirou? Fónix, sério. Eu nem sei onde é que vocês estão. Juro. É, está ali? Ui, manda um míssil. Ele está atrás de mim, está atrás de mim, não mandes. Está a mandar? Não. Eu acho que ele ainda não ameaçou. Calma. Está atrás de ti. Mas o que é que este gajo quer? Olha, eu vou-lhe continuar a ameaçar. Ui. Estás a passar muito perto de mim, não achas? Bom, ele está no território da tropa de elite. Se ele ficar aqui durante mais um minuto, podes lhe mandar míssil. Ok. Está a demorar a ver ninguém, não sei para onde. Está a disparar a minigun? Está a destruir propriedade. Quando eu contar até 3, mandas. 1, 2, 3. Manda-lhe um. Acho que ele vai-nos começar a mandar agora também. Por isso, toma atenção. Ele está-se a desfiar. Ok. Está a ir bem. Está a ir bem. Minha reserva de mísseis. Os meus mísseis já estão a ir para a reserva, puto. Só tenho mais 10 mísseis. Isto acaba rápido. Eu não carreguei. É que eu só disparei até agora uns 3, mas eu também não tinha carregado os mísseis. Eles já estão assim na reserva há muito tempo. Me escuta. Ok, estás agora? Eu acabei de eliminar um F-16. Um F-16 caiu. O Edith caiu no chão. Eu não consegui identificar qual era o F-16. Verifica se tem mais alguém pelo radar, ok? Eu tive trocado jato. Tá. É que o F-14 tem uma avaria, então eu tive trocado jato e eu assim não dá. Verificar se tem mais alguém, manda logo um reforço, se vier mais do que 15. Se vier só um jato, eu acabo com ele fácil. Sendo que a minha reserva de mísseis já está acabada, este jato também está vazio. Triste. Reserva de fumaça também está no fim. Preciso ter um azar. Pera, tem até algo estranho. O quê? Parece um... É um avião, mas... Vê lá que avião que é. Verifica, é um avião que tem isso, já com de armamento? Tem. Qual? Foi...
Tô lhe vendo. Deixa eu vir aqui no GTA Witch. É um F-14. É um F-14. Era o chat que eu tava a falar há bocadinho. Eu não posso atacar ele sem eu ser atacado. É que eu não sei quem é, mas pode ser F-Force. Eu tenho a certeza que é F-Force. Acho que é. Consegues verificar-te por onde é? Não, não é. Ele está mais ou menos a quantos pés de altitude? Está na tua. Deixa eu ver. Deixa eu pôr à frente dele. Ok, já vi a frente. Não atacar. Isso já está. É russo. É russo? É como o yeah. Deve ser inimigo. Eu vou atacar. Parece um F-14, mas é um MiG-29. Oh, sim. Eu há bocadinho estava a usar um F-14. Eu estou-lhe a ameaçar. Eu ainda não vou disparar. Abate. Bate em 3, 2, Espera. 1. Dá-lhe. Ele está a se desviar, ele está a se desviar. Ele percebeu. Fica sem mísseis. Fonix. Tem que usar armamento. Deixa eu ver se ele atinge. É um pouco complicado, a metralhadora está muito longe. Estou a atingir. Vou tentar pôr o motor a fungar. Por motivo, verifica mais ou menos. Eu estou quantos nós, consegues ver? Quantos nós? Quantos pés, desculpa. Tenho de regressar ao ponto de aviões. Com o F-14, o F-14 está com o motor todo lixado. Eu estou-lhe a dar ao máximo, mas está impossível. As minhas reservas de mísseis acabaram. Bosta. Por cima esta porcaria não tem metralhadores. Ok, ele está mesmo a invadir a base, ele não manda sinais aqui para a torre do plano. Não está a responder por isso. Não, eu estou-lhe a atingir. O motor já lhe acertei uns 30 tiros e o motor não fica a fungar. Tempo resistente. Dá, isso. Perdi o de vista. Deve estar acertando a blindagem. Não sei. Eu não sei onde é que estou a acertar, mas isto também com uma metralhadora normal é complica um bocadinho. Gosto, ele está-me a mirar. Se ele me disparar. Afinal tenho uma reserva. Tenho mais uma. Os mísseis estão na reserva, mas ainda tenho dois mísseis. Vamos ver se eles fazem alguma coisa. Eu vou-lhe continuar a acertar de metralhador e depois já vejo como, no que é que eu gasto os mísseis. Gasto esses dois últimos mísseis com sabedoria. Gastei um. Bosta, errei! O problema é que esses jets funcionam muito rápidos. Já está a fungar, está a fungar. Olha. Os radares estão a dizer que está a perder o avião. Ele está a perder o sinal de motor, ou seja, está a perder o motor. Esse avião, esse F-14 só tem motor, então. Bem, isso não é o MiG. É o MiG. F-14 é. É o MiG, é o MiG. Sim, é o MiG. Isto é o russo. É o MiG. O MiG por acaso é parecido ao F-16. Está prestes aqui, está-se a desaproximar da base 2. Repita, o avião ainda está a recuar. Ainda tem sinal? Tem sinal do gajo? Sim. Eu não tenho. Vou gastar um tempo nisso. Vou mirar. Agora só não vou disparar quando me aparecer. 1, 2, 3. Pai, o míssil passou ao pé de mim. Ele esquivou-se, já não tenho mais reserva de míssil, acabou. Manda o motor dele está a fugar, é só lhe acertar e ele cai no mar. Acabou para ele. Ok, foi abatido. Desapareceu dos radares, conseguiste abater? Consegui, vou ter batido? Acho que eu sei. Olha lá, eu tenho aqui um gajo ao pé de mim com um F-16. F-16 branco. Sim. Ah, és tu, levantaste de voo nem me avisaste. Ok, aterra na pista 3. Yeah. É para nos ter ao hangar número 1.
Foi um bom voo, mais um derrotado. Olha, temos a de ver ao hangar número 4, na base 1, no Forte Zancud. É que o Ediv diz que teve de fazer uma aterragem de emergência lá que atingiram-lhe no motor número 1, que ele estava a usar um F-14. Ah, então depois que puderes ir lá, que eu vou agora tratar de umas papeladas aqui da tropa. Parece que tem muita gente a querer ser recrutada, então. Temos várias pessoas a entrar agora, temos de fazer o teste e muitas coisas. Por isso, se puderes ir ver o Ediv, depois vai lá ver. E também vê que o jato dele custa 30 milhões de dólares, então. E eu não me tapo de ser pagar esse dinheiro.